Mais de 300 kits para entrega. Fizemos uma sacolinha, um kit que ali dentro vai o ovo de comida, ovo de Páscoa, chocolate, Páscoa, então nós vamos estar fazendo a inscrição para a população do bairro. Saquinho de surpresa. Recente eu me importava mais. A parte que doía já ficou pra trás. De uns dias pra cá eu melhorei demais. Eu acho que agora vai. Recuperei a vida de solteiro. Tô de volta. Me atrevi a ser feliz agora. Tô 100% nem aí. De beijo em beijo a minha boca vai cair. Eu vou recuperar o tempo que eu perdi. Na sua cama esse copinho não cai mais. Nunca mais tô 100% nem aí. De beijo a minha boca vai cair. Eu vou recuperar o tempo que eu perdi. Na sua cama esse copinho não cai mais. Nunca mais. Na sua cama esse copinho. Na sua cama esse copinho não cai mais. Nunca mais. Na sua cama esse copinho. Na sua cama esse copinho não cai mais. Nunca mais. E aí, São Paulo? Quando tava recente eu me importava mais. A parte que doía já ficou pra trás. De uns dias pra cá eu melhorei demais. Eu acho que agora vai. Recuperei a vida de solteiro. Tô de volta. Me atrevi a ser feliz agora. Tô 100% nem aí. De beijo em beijo a minha boca vai cair. Eu vou recuperar o tempo que eu perdi. Na sua cama esse copinho não cai mais. Nunca mais tô 100% nem aí. De beijo em beijo a minha boca vai cair. Eu vou recuperar o tempo que eu perdi. Na sua cama esse copinho não cai mais. Nunca mais tô 100% nem aí. De beijo a minha boca vai cair. Eu vou recuperar o tempo que eu perdi.